Fala galera, quem fala é o Juba, trazendo para vocês mais um vídeo de Diablo 3. Nesse vídeo aqui, vou mostrar para vocês aí novidades quentinhas que foram publicadas hoje. A Blizzard acabou de fazer um post hoje, dia 14. Basicamente, eles estão mostrando para a gente o que vem pela frente aí na temporada 19. Então, se você está interessado em saber o que eles vão lançar no PTR, que é o reino de testes público. Confere aqui comigo o vídeo, a gente vai falar do novo tema da temporada 19 Poder, dois conjuntos já confirmados para dentro do PTR, que é Monge e Cruzado. Vamos falar de itens que combam com esses dois sets. Vamos falar também de dois nerfs que estão para acontecer sobre o Arcanista e o Necromante. E vamos falar também de vários itens que o Bárbaro vai receber para dar aquele up. Beleza? Chega mais, vamos conferir juntos. Então, galera, esse aqui é um post que a Blizzard lançou, tá? É uma informação fresquinha para vocês. Basicamente, ela foi lançada hoje, dia 14 do 10, e ela fala sobre as alterações que a Blizzard pretende lançar na temporada 19. A gente não tem uma data específica ainda da temporada 19. Isso aqui é o PTR, que é o Reino de Testes Público, onde a Blizzard normalmente lança as atualizações antes de lançar na temporada 19, onde eles ajustam as coisas e tudo mais. O que eu vou falar nesse vídeo aqui de forma bem rápida, tá? Essa temporada 19, ela vai ter um novo poder e um novo tema, muito bacana. Dois novos conjuntos já foram anunciados para Monge e Cruzado. A gente tem itens também que vão combar com esses dois novos conjuntos, que vão ajudar. A gente também tem dois nerfs, que são dois declínios de poder aí que, na minha opinião, eram esperados. O Arcanista e o Necromante estão sendo nerfados. Eles ainda vão continuar bem poderosos, mas eles estão sendo nerfados. E a gente tem vários itens de Bárbaro aí recebendo várias melhorias para que visando aí para que a galera volte a jogar de bárbaro e que fique mais balanceado, o que é muito bom. Bora lá então, a gente tem bastante coisa para falar, vamos direto ao ponto. O período de testes ele começa em 17 de outubro, nessa quinta, e você tem uma semana para você testar. Se você quiser baixar e tudo mais, tem vídeo no canal explicando. Você pode criar o jogo, criar o PTR, entrar lá e testar essas alterações. Você tem uma semana e era isso. Aqui eles falam um monte de coisa, né? Eu não vou ler tudo que vai ficar muito grande o vídeo, tá? E o mais importante aqui é que eles falam, isso vem no patch 2.6.7 e ele vai chegar até o final do ano. Isso significa então que a gente tem uma temporada 18 um pouquinho mais e logo mais ela chega ao fim e daí entra a temporada 19. A gente não tem datas, então não adianta. Assim que eu tiver atualizações eu posiciono vocês. Vamos direto ao ponto. Detalhes da RTP, começa dia 17, dura uma semana. Aí aqui é padrão, né? Isso aqui eu vou deixar para vocês lerem depois, tudo mais. Vou direto ao ponto aqui, objetivos, né? O que eles querem que a gente faça de forma bem incisiva para testar? Testar os dois sets novos de Monge e Cruzado, testar os novos itens de Bárbaro e ver como que ficou, se melhorou, e experimentar o novo bônus da temporada que é chamada de Pandemônio, ok? Aqui tem algumas dicas de RTP e tudo mais, vou deixar o link para vocês lerem na descrição. Eles só explicam aqui o RTP tem que ser focado, tudo mais, é pouco tempo, então vocês têm que escolher de uma ou duas classes e era isso. Tem mais algumas notas do patch, geral, tudo mais aqui. As pedras de fenda angular maior agora vão ter o efeito aspirador, então é possível que você nem veja elas caindo no chão. E as alterações elas vão ser para todos os consoles de Diablo 3, incluindo PS4, Xbox, One, Switch, PC. E o RTP só está disponível em PC e Mac, normal, é sempre assim. Aí aqui o comentário dos desenvolvedores, chegamos ao poder da temporada 19, que vai ser a temporada do Conflito Eterno. Muito legal o título, chama Pandemônio. Enquanto durar a temporada, todos os jogadores terão um bônus cumulativo que persistirá por 5 segundos quando o monstro é abatido. Como é que funciona? Cada aplicação te dá 0.05 de velocidade de movimento e 0.1 de dano extra. Esse bônus chega a 50% de velocidade de movimento e 100% de dano extra. Legal. Além disso, após você alcançar um número de abates seguidos, um poder é liberado. E isso é baseado no nível de fenda e tudo mais, e em quantos abates você faz. Com 15 abates, 5 redemoinhos imensos de energia são liberados. Com 30, jades sombrios se formam sobre os inimigos. 50, frangos explosivos perseguem e matam os inimigos. 100, chuva de cadáveres. 150, uma grande nova gélida congela os inimigos. 200, bônus de tesouro caem do céu. 300, um círculo de fogo engolfa tudo. 400, meteoros se abatem das alturas. 500 anjos descem no campo de batalha para estar ao seu lado e 1000 abates ainda é uma incógnita. Muito legal. Achei sensacional esse poder da temporada. Muito, muito legal mesmo. Acho que isso aqui vai dar uma mecânica diferente, vai dar uma renovada para todo mundo, ok? Seguindo aqui,
Aqui a gente tem mais comentário de desenvolvedor. Chegamos nos sets. Edge da Bravura é o set de cruzado. Então, com duas peças, os raios de Punho do Paraíso têm chance de lançar outro Punho do Paraíso. Com quatro, acertar Punho do Paraíso reduz o dano recebido em um segundo por 5, acumulando até 50 vezes. E o bônus 6 aumenta o dano do Punho do Paraíso em 10.000%. Então, bem focado em Punhos do Paraíso, a habilidade do cruzado, esse conjunto. Legal. Conjunto do Monge, Preceitos da Justiça. Ventos Cortantes ganha efeito de todas as runas. Cada inimigo nos Ventos Cortantes aumenta sua velocidade de movimento 5% até 10 vezes. Atacar com Pés de Tormenta com Ventos Cortantes aumenta, ativos, aumenta temporariamente o tamanho dos Ventos Cortantes após 30 acertos em um curto período. O dano dos Ventos Cortantes aumenta em 10.000%. Então aqui o do Monge está muito focado em Ventos Cortantes e Pés de Tormenta. Também muito legal, acho que dois novos sets vão dar uma mecânica totalmente diferente, aprovo total. Acho que é muito, muito bacana. Não sei se eles vão liberar os outros sets ainda nessa temporada ou se eles vão ir liberando aos poucos. Isso vai decorrer conforme a gente for fazendo o PTR, né, o RTP. Esse aqui é um item, né, pro cruzado, que também visa o Punho do Paraíso para combar com os sets que são novos. Então, Punho do Paraíso tem 100% de chance de ser lançado duas vezes, interessante. Esse outro aqui é para Monge, né, o Olho de Tormenta. Quando Ventos Cortantes atingir exatamente um inimigo, o dano aumenta em 100%, também para combar lá. E mais um item de Monge para combar também com o set, que é o Vento Vingativo, que é uma arma. Aumenta o máximo de aplicações de Ventos Cortantes em 10. E também tem um poder adicional, aumenta o dano do Ventos Cortantes em 200 até 300%. Legal. Aí a gente chega então nos dois nerfs que eu falei. O primeiro de Arcanista, muita gente vai ficar triste. Eu acho que Arcanista é a classe mais forte atual do endgame inteiro. Tá realmente muito desbalanceado, galera. Eu acho que é necessário fazer esse nerf ou então aumentar o poder das outras classes. Mas a Blizzard tem por costume nerfar e não aumentar. Então o Arcanista vai ser nerfado. O bônus de dano e velocidade de ataque ajustado da onda de destruição foi reduzido. Eles não estão falando em quanto aqui, mas foi reduzido. E aqui o comentário. Um ajuste em resposta à mudança anterior na forma como a onda de luz de destruição recebe bônus de velocidade de ataque. O bônus restante da mudança ficou maior que o esperado. O que eles estão dizendo assim é que ficou muito, muito forte, então eles estão reduzindo. Eu acho que é necessário, tendo em vista aí um balanceamento do game. E tem um outro aqui, que daí basicamente é esse cara aqui, que é o outro nerf que eu falei, que é a diminuição do poder do Necromante. Na minha opinião, esse é o primeiro nerf do Necromante mais substancial, mais focado. O Necromante até então não teve grandes nerfs, na minha opinião. Esse cara aqui, ele vai ser nerfado a principal habilidade dele que o Necromante usava no como RGK de espinhos, onde o Comandar Esqueleto ficava atacando um mesmo inimigo, no caso o Guardião, ficava aumentando o dano por segundo e eventualmente ele dava muito dano e evaporava o Guardião. Então o que eles vão fazer? Agora tem um limite de 60 aplicações, então isso aqui não fica para sempre. Antes ele ficava estacando e não tinha limite. Comentário do desenvolvedor. Nós não esperávamos que esse item fosse usado com aplicações mantidas ao longo de período por 5 minutos ou mais, fazendo com que a vida dos inimigos desaparecesse em menos de um segundo. Então ok, o que eles estão dizendo é que isso aqui também estava muito forte e eles estão nerfando. Eu também acho necessário, porque hoje o grupo meta ele é composto sempre de um Thresh Killer Arcanista e um RGK Necromante. Não tem variação no grupo meta. Isso pode fazer com que outros RGK surjam, como por exemplo Caçador de Demônios. Assim como Arcanista, pode ser que outros Thresh Killers também surjam, dando uma diversificada no grupo meta. Acho que é sensacional e acho também que é necessário. Aí chegamos nos itens, que são os itens de Bárbaro, visando com que o Bárbaro dê mais dano. Ira dos Ermos é um bônus de conjunto, o bônus de dano agora aplica retalhamento. Lamentação aumenta o dano de retalhamento em até 200%. Orgulho de Ambo recebeu um poder, atacar com Tornado também aplica retalhamento e o dano total é causado ao longo de um segundo. Impiedoso, quando a Fúria do Berserker e Chamados Ancestrais estão ativos, Martelo dos Ancestrais causa de 200 a 250% de dano, legal. Cortador de Fjord, impacto sísmico, ataque 50% mais rápido e também causa até 150% de dano, sob efeito de lentidão ou agilidez. Braçadeiras da Destruição, impacto sísmico, causa até 500% a mais de dano aos primeiros 10 inimigos que atinge. Fura dos Ancestrais, chamado dos Ancestrais ganha efeito da runa do Fura dos Ancestrais e seus Ancestrais atacam 100% mais rápido. Esse aqui é do Necromante. E de itens de Bárbaro são esses. Acho que ficou muito legal, tá bem diversificado, dá pra você escolher mais uma build. Eu acho que o Bárbaro vai receber aí um auxílio bem grande, o que eu acho totalmente necessário também, tá? Faz umas duas temporadas aí que eu acho que o Bárbaro não tinha uma atenção. E é a classe que eu mais gosto, assim, já falei pra vocês em outros vídeos. Acho que vai ser excelente aí pros Bárbaros em questão que gostam de jogar.
E a gente tem uma última interação que é sobre a nossa famosa a gema de Lod, Legado dos Sonhos. Agora a gema tem mais chance de ser deixada por um Guardião de Fena maior. Isso aqui eu acho que é até um buff, então tipo, ficou melhor. Aí eles falam sobre o monstro, o pesteiro agora ele tem um range menor para atacar os jogadores com aqueles tentáculos de veneno, mas eles causam muito mais dano. Eles corrigiram alguns bugs de colar de espirro e despeito. Aqui eles mostram como participar da RTP e como que copia o personagem. Também tem vídeo sobre isso. Galera, era mais ou menos isso que eu tinha para falar para vocês, era bastante coisa, não queria deixar o vídeo muito grande. Espero que vocês tenham gostado. Faço um pedido a vocês aí, a minha opinião é que essa nova temporada vai ser muito legal, principalmente com os temas, os novos sets. Eu acho que os nerfs do Necromante Arcanista são necessários, sabe, para o jogo ficar mais balanceado, e também acho que os melhoramentos para Bárbara vão ser providenciais. Se você gostou desse vídeo, eu peço a você, dá um like pra mim, é uma forma de você dizer que esse conteúdo ele é relevante e tá te ajudando. Se você tem algum comentário, alguma crítica, deixa pra mim, mas de forma construtiva. Eu sempre quero melhorar, mas eu gostaria muito que vocês fossem transparentes, sabe? E que isso dá muito trabalho, esse trabalho que eu faço realmente é bem exaustivo e isso me incentiva a continuar fazendo. Também peço a você aí, se você está vendo esse vídeo a primeira vez, se inscreve no canal, vale muito a pena. Eu produzo de 3 a 4 conteúdos, às vezes até mais durante a semana, com vídeos. Trago informações quentinhas para vocês, tipo essa daqui. Builds, truques, dicas e tudo mais. Troca de experiências. Então se inscreve, vale muito a pena. Você vai receber muito conteúdo atualizado do Diablo 3 e muita troca de experiências. Estou fazendo live também, sexta e sábado, mais ou menos umas 11 da noite. Se você quiser, aparece por lá. É lá onde a gente dá muita risada, joga papo fora. A gente troca muita experiência e joga muito Diablo. Tá mega convidado, espero você lá. Muito obrigado, galera. Também quero agradecer aos 1000 inscritos, que sem vocês isso não seria possível. De coração, estou muito feliz. Vou trazer mais novidades para vocês na sequência. Vou ficando por aqui. Aquele abraço e até o próximo vídeo. Falou!